Bem, eu surgi plena, livre de amarras, e não tinha nenhuma forma definida. Mesmo que os registros visuais da época não detectassem nenhuma cor, eu já encapava o nome de alguns sujeitos que, anos mais tarde, eu viria a rotular. Criminalizavam todos aqueles que se interligavam à minha cor. E mesmo que os policiais de Berlim da época fizessem vista grossas ao tipo penal do qual se enquadravam, anotavam ali os nomes. Mas não faz nenhum sentido, não é? Por que achavam prudente manter todos aqueles nomes ali? Mesmo que nenhum policial de Berlim enquadrasse ninguém ou prendesse ninguém no parágrafo 175. O que eles fariam com aquelas listas rosas? Bom, mas não importa. Por volta dos anos 30, todas aquelas pessoas que estavam fadadas a serem rotuladas por mim não se importavam. A liberdade da capital da República de Weimar era incrível. Estávamos recebendo turistas do mundo inteiro para conhecer o chamado de costume berlinense. Os cabarés eram divididos em público. Existiam os homossexuais masculinos, as lésbicas, os transexuais, e existiam também os mistos. Eram 54 casas noturnas, todas especializadas nesse público. Sem contar os cafés, revistas, jornais e festas particulares que estavam em polvorosa. É claro, a fome do pós-Primeira Guerra existia. E uma parte da população sofria as consequências da perda do Império Alemão. Nesse contexto, surgiu um movimento político totalmente intolerante, prometendo uma reforma política econômica baseada em conceitos totalmente inaceitáveis. Achamos que aquilo não nos alcançaria, afinal, existia um companheiro homossexual junto deles, o melhor amigo de Adolf Hitler. Nas noites, os gays dançavam, e quando ninguém estava vendo, alguém levantava e gritava: "A polícia tá vindo!" Todos levantavam e saíam correndo. A polícia nunca veio de verdade. Focamos na liberdade daqueles tempos. Como diria o pintor alemão Max Reinhardt, a vida em Berlim naquela época estava no topo dos topos. O que é o mais alto grau de sofisticação e de abandono. Nenhum de nós tínhamos visto nada. Nada parecido com aquele espetáculo. Os campos de concentração foi colocado entre três vértices. Definiram uma forma que hoje podemos considerar como uma desumanização ou higienização das pessoas que ali chegavam, com a raspagem de suas cabeças e pelos, gêneros visivelmente indefinidos e uniformes listrados que os igualavam. Assim, definiram que os presos deveriam usar um triângulo em seu uniforme de cores diferentes. De acordo com o que era enquadrado no regime nazista. Os prisioneiros enquadrados no parágrafo 175 usavam um triângulo cor-de-rosa. Embora existam relatos que antes da implementação desse sistema usassem a letra A de Archive. Ele,
chegada, foram levados até uma sala com piscina cheia de desinfetantes. Eles foram obrigados a se despir quando o oficial pegou a cabeça de um deles e mergulhou na água. Visualizado dentro, um pouco atordoado, ele foi entregue um uniforme listrado e um triângulo rosa que deveria ser costurado do lado esquerdo do peito. Isso o identificaria para os outros prisioneiros como bicha. Os guardas eram mais severos com eles. Os outros prisioneiros os ignorava ou execrava. Eles sempre trabalhavam mais que os outros e recebiam menor quantidade de comida. Eles eram também as presas preferidas do médico dinamarquês Colbert. No final de 1944, ele veio testar seu novo tratamento de reversão de polaridade sexual. Sua especialidade, a implementação de uma glândula na virilha do sujeito, que liberaria hormônios ali. De acordo com registros históricos da época, cerca de 66% dos prisioneiros homossexuais que foram levados para os campos de concentração morreram ainda no primeiro ano de aprisionamento. Mesmo que se saiba um pouco sobre os marcados pelo Triângulo Rosa, uma coisa é marcante. Mesmo com a libertação dos aliados em 1945, os enquadrados pelo parágrafo 175 não foram soltos, mas sim reencarcerados como criminosos. E apesar de que todos aqueles países antes ocupados pelo Terceiro Reich estivessem livres do regime, mantiveram o parágrafo 175 em seus sistemas jurídicos por muitos anos, dando continuidade à ilegalidade da prática homossexual. O que fez com que pouquíssimos sobreviventes gays tivessem coragem de aparecer e contar seus relatos, contribuindo para todo o processo histórico de apagamento da memória. Em meados de 1948, alguns dos marcados pelo Triângulo Rosa solicitaram a inclusão de seus nomes na Associação de Vítimas do Regime Nazista. Porém, sua adesão foi negada, e nas décadas seguintes, todas as petições para inclusão de seus nomes nas listas memoriais, homenagens e reparações históricas continuaram a ser negadas. Nesse ínterim, líderes dessas organizações e até mesmo políticos seguiam negando a oficialização dos Triângulos Rosa como vítimas do Holocausto. Em 1957, chegaram até mesmo em uma situação jurídica em que o Tribunal Federal Constitucional da Alemanha Ocidental afirmou que as políticas anti-homossexuais eram prévias à ideologia nazista. Logo, não poderiam ser enquadradas como vítimas do regime. Enquanto isso, sua memória não podia nem ao menos ser homenageada em monumentos ou museus. Somente em 1969, o Parlamento Ocidental do ainda dividido país descriminalizou a prática homossexual consentida para maiores de 21 anos. Tamanha demora para a descriminalização, tamanho atraso em todo o processo histórico, psicológico, familiar, profissional e moral de muitos que não só sobreviveram aos horrores dos campos, mas que tiveram que enfrentar toda a discriminação feita após a libertação dos mesmos. Ou seja, somente nesse momento, o silêncio, a qual estavam fadados, começou a ser quebrado. Em 1972, surgiu a primeira biografia de um daqueles sobreviventes. Heinz Heger publicou Os Homens do Triângulo Rosa, fazendo com que, alguns meses depois, membros de organizações pelos direitos homossexuais tomassem conhecimento acerca do livro e adotassem o símbolo visualmente, de forma política,
pela visibilidade e orgulho gay, na luta pela igualdade de direitos, revertendo sua posição e fortalecendo sua cor. Isso inspirou diversos outros grupos de libertação homossexual, não somente a abraçarem a causa dos sobreviventes do Holocausto na busca por alguma reparação, mas a divulgarem a injustiça a qual enfrentavam para o mundo todo. As pautas de reparação histórica foram acrescentadas às lutas por direitos humanos. AIDS é o castigo divino! Câncer rosa! AIDS é câncer de bicha! Porra! Coloque os concentrados longe da sociedade! De novo não! Nunca mais! O silêncio é igual à morte. O silêncio é igual à morte. O silêncio é igual à morte. O movimento ECTAN, um grupo político internacional que, utilizando do Triângulo Rosa, trabalha desde então para acabar com a pandemia da AIDS e melhorar a vida dos soropositivos. Eles lutaram arduamente para o início das pesquisas científicas e para acabar com o estigma que indicava os homossexuais como causa do vírus. Assim, o Triângulo Rosa passou a ser símbolo da resistência, força, memória, história e orgulho LGBTQIAP+. Uniu-se com os movimentos das demais minorias, como no movimento Vidas Negras Importam. Você de casa contrataria um motorista gay para levar seu filho na escola? Tá na cara que não. Então, logicamente, cada coisa no seu lugar. Eu não gostaria de ter vizinho meu, um casal homossexual, morando ali com meus filhos pequenos em casa. Como é que, de repente, a minha filha de 5 anos de idade, papai, eu vi os dois homens se beijando aqui. Pô, vou falar para ela que isso é normal? Como? O senhor não gostaria? Existe uma diferença entre não gostar e, eventualmente... Eu mudo de apartamento. Eu mudo de apartamento. Meu direito de mudar. Vão ter um travesti professor na escola tal. Um gay na escola não sei do que lá. Para que a garotada comece a vê-lo como fosse aquilo normal. Aquilo não é normal. Não existe homofobia no Brasil. Quando perde a razão, fica acusando de homofóbico. Agora, gostar de homossexual... Ah, vai lá, ninguém gosta, tá ok? Ninguém gosta, a gente suporta. O senhor se considera homofóbico? Se para defender a família tem que ser esse comportamento, sim. E eu tenho imunidade para falar que sou homofóbico, sim. Com muito orgulho, se é para defender as crianças. É o comportamento, é o modismo. Os gays são apresentados como pessoas inteligentes. Não, então, você tem uma cara de homossexual terrível, mas nem por isso eu te acuso de ser homossexual. Se bem que não é crime ser homossexual. O filho começa a ficar meio assim, meio gayzinho. Leva um couro, ele muda o comportamento dele, tá certo? Então certas coisas, eu já ouvi de alguns aqui, olha, ainda bem que ele deu umas palmadas, meu pai me ensinou a ser homem. Nunca mais. Nunca mais!